Sejam bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Decidi começar esse vlog do nada. Acordei, era umas 5h30. O Antônio acordou, na verdade, né? Eu acordei, mas aí eu dei mamar pra ele. Coloquei no berço, não quis ficar. Aí enquanto ele ficava lá reclamando, protestando, eu fiz um café pra mim. Aí eu voltei lá nele, troquei a fralda, dei mais mamar, acalmei ele. Coloquei no berço, dormiu de novo e está dormindo até agora. Já são quase 7. Gabriel foi à missa. Na hora que ele chegar, eu vou também. E é assim que geralmente a gente faz, a gente se reveza, né? Ele vai mais cedo, aí ele chega e eu vou. E geralmente os meninos ficam dormindo. Mas por volta de 7 e pouco ele já acorda. Tô me arrumando aqui rapidão. Eu quero ver se eu lavo o cabelo na hora que eu chegar. Eu tô improvisando um penteado aqui. Mas parece que não tá funcionando muito. Meu café de hotel tem até frutinhas. A blusa da mamãe tem bolinha. Biel tá dormindo ainda, né, Tatu? Cadê o Biel? Terminou de tomar café já? Vocês querem filmar aqui? Você quer filmar? Tá filmando. Fala bom dia. Bom dia. Bom dia. Fala, eu acordei. Bom dia, eu acordei. Que isso? Você já tomou tudo. Que é isso? É.
sabe que essa aqui é de Ele tá fazendo joia toda vez que ele pergunta. Trem, esse é o 1. Tô aqui aproveitando a sonequinha dos meninos pra trabalhar, fazer algumas tarefas pendentes. Uma delas é esvaziar o meu Google Fotos. Porque eu tenho 2 teras de arquivo, né? 2 teras de armazenamento. E eu consegui encher esses 2 teras. Mas é porque é muito vídeo, muita coisa. E eu já ia comprar mais armazenamento. Mas eu pensei, falei, gente, 2 teras é muita coisa. Deve ter coisa aqui que não tem necessidade de estar aqui. E eu tô achando tanto vídeo, assim, de, sei lá, 2015, arquivos aleatórios. Muita coisa aleatória aqui. Eu tô dando tarefinha chata, né? Aquelas coisinhas chatas que tem que fazer. E é isso. E vem lá! Joia, faz o joia. Jantinho simples, que eles amam, né? Eu estava com essa sandália, gente, mas acabei de chegar em casa e tirei.
Eu faço o que for. Parabéns pra você nessa data querida. Agora sim, chegou o meu momento, meu banho premium, meu momento spa day. Os meninos estão na soneca, eu vou lavar meu cabelo, fazer uma hidratação que muito tempo que eu não faço, uma finalização caprichada, e é isso. Peguem esse antes. Tão vendo, né? Agora eu vou lavar. Bora. Oh, e eu agora não também. Deixa eu ver. Já é. Você não. Vamos fazer a pipoca? Vamos fazer a pipoca? Tira uma foto você na cômoda, igual aquela vez. Faz assim, estica o bracinho. Faz assim. Pipoquinha de leitinho. Vamos ver se ficou boa. Boa? Topa mais, eu acho. Você tá... Cuidado! Você tá traindo tudo de pipoca. Tá levando tanto de pipoca. Esse aqui é um fazendeiro, é? Você é um fazendeiro? Espiritual e material, né? Então, na verdade, todos os sacramentos, que é uma coisa muito importante dentro do catolicismo, o que são os sacramentos? Sinal sensível, corpo e alma. Então, a gente precisa... porque a gente é humano e a gente tem... Você tá magro? Bora papear aqui um pouquinho. Eu quero só compartilhar com vocês os produtos que eu usei ontem no meu cabelo, porque eu não consegui mostrar muito bem a rotina, né? Acabou que eu não consegui gravar enquanto eu finalizava os produtos que eu usava, então agora eu vou só mostrar pra vocês o que eu usei, falar brevemente o que eu achei, e depois eu quero falar sobre uma outra coisa que tem a ver com cabelo. Algumas coisas que eu tenho pensado aqui de uns tempos pra cá, mas vamos lá. Pra lavar, eu usei este shampoo de Dove, dessa linha Texturas Reais. Ele é próprio para cabelo cacheado, mais especificamente para curvatura 3ABC. Eu gosto desse shampoo, é um shampoo com baixo sulfato, eu sinto que ele limpa sem ressecar, eu acho o cheiro dele muito bom, então eu tenho usado já tem um tempinho. A máscara, eu usei essa daqui, ó, dessa marca Anitun. Eu nunca sei ao certo como é que pronuncia, é uma marca de salão, assim, uma marca mais profissional. E eu achei a máscara muito boa. Foi a primeira vez que eu usei essa daqui. E eu gostei. Assim que eu apliquei no banho mesmo. Que eu tinha que... Eu queria depilar as pernas e tudo mais. Então, enquanto a máscara agia, eu aproveitei pra fazer isso, sabe? Então, eu deixei agindo por, sei lá, uns 5 minutos no banho. E eu achei que foi maravilhoso. Assim que eu apliquei, né? Tipo, a primeira impressão, eu falei, não sei se eu vou curtir. Mas aí, conforme eu fui massageando e depois que eu enxaguei, né? Que eu vi o resultado, eu gostei bastante. Ela é uma máscara voltada pra hidratação mesmo. É hidratação intensiva, depantenol, tem queratina. Enfim, achei que deu uma regenerada no cabelo, sabe? Se tem queratina, provavelmente dá uma reconstruída também. Enfim, eu curti, gostei. E aí, eu não apliquei condicionador. Aqui no modo de usar, não falava que precisava aplicar condicionador, então eu imaginei que a máscara já tinha esse poder condicionante e realmente eu não senti falta de condicionador. Pra finalizar, eu usei esse creme aqui da Lola. Foi a primeira vez que eu usei ele também. É o Nut Butter Cream, castanha do Brasil, manteiga modeladora,
Cachos e crespos com porosidade alta, fixação e modelagem alta. Tem várias informações aí no, na embalagem. E o que, que eu achei? Eu gostei. Assim, eu preciso testar outras vezes. Creme de pentear a gente tem que ir testando, né? Pra ver mais, assim, a longo prazo. Mas o que eu acho? Eu acho que eu poderia ter aplicado menos produto, sabe? Eu senti hoje que o cabelo tá meio pesado. Sabe quando o cabelo pesa e até perde um pouco o brilho? Fica, tipo, um pouco opaco? Eu senti um pouco isso, sabe? No geral, eu gostei. Achei que definiu demais o cabelo. Definiu muito. Deu um tratamento também, ao mesmo tempo que finaliza, né? Tratou e finalizou ao mesmo tempo. Que realmente tem uns componentes legais, mas eu acho que eu poderia ter aplicado menos produto. Eu fiz uma finalização mais... eu apliquei mais água, então assim, não foi falta de água também, sabe? Mas eu acho que eu acabei pesando na quantidade de produto. É porque enquanto eu aplicava, não sei, eu achei que tava ok, sabe? Mas depois que secou, principalmente hoje no Day After, eu percebi que nas próximas eu... Acho que vale a pena eu experimentar com menos produto. Mas essas foram as minhas primeiras impressões, as minhas considerações breves, né? Tudo a gente tem que testar mais pra ver melhor. Mas de primeira impressão é isso. No geral, gostei. Eu só não gosto muito do cheiro. Não é que o cheiro é ruim, mas não é do tipo que me agrada, sabe? Tem um cheiro meio de fruta, uma coisa assim mais... Ai, não sei explicar. Eu sou péssima pra explicar cheiro, mas tem um cheiro meio doce, assim, meio de fruta. Eu gosto de produto que tem, tipo, um cheiro de perfume, aquele cheiro mais chique, sabe? Tipo, os produtos de Dove costumam ter essa pegada, assim, sabe? Eu gosto disso. Agora, esse aqui eu achei um cheiro meio forte, meio pesado. Mas, enfim, essas foram as minhas considerações. Ah, eu usei também este óleo. Eu amo esse óleo. Infelizmente, ele acabou. Tem só o restinho. Acho que vai dar pra usar mais uma ou duas vezes. É dessa marca Eric Kennedy Professional. É o óleo Extreme Elixir Repair. Eu usei o óleo depois, tá? Eu não usei na finalização. Não foi o óleo que pesou a finalização. Eu usei depois só pra quebrar os cachos. Eu aplico bem pouquinho. É mais só pra dar um pouco de brilho, pra proteger o cabelo, enfim. Eu amo esse óleo, provavelmente eu vou comprar mais dele. Ele durou e rendeu demais, viu? E o que eu queria comentar com vocês é justamente sobre essa questão de cabelo. Eu tenho sentido muita falta de falar mais sobre isso aqui, sabe? Não só aqui, mas nos meus conteúdos no geral. Eu comentei sobre isso com vocês nos outros vídeos aqui do canal, né? Que eu tava me sentindo assim, meio tipo... como que eu posso dizer? Sentindo que a minha rotina... Talvez era simples demais, né? Eu não tava fazendo nada muito extraordinário no cabelo pra voltar a falar de cabelo, entende? Eu comentei sobre isso com vocês em outro vlog. Mas o que eu queria comentar agora é justamente sobre essa saudade que eu tenho sentido de falar mais sobre cabelo. Fui vendo umas fotos, uns conteúdos antigos e foi me dando aquela nostalgia. Não com o desejo de voltar a produzir os mesmos conteúdos que eu produzia antes, no mesmo estilo, não. Porque, assim, fazer algo mais voltado pra minha realidade hoje... Pro que eu vivo, pro que eu me identifico, pro que eu acho que faz sentido, pro estilo, pro meu estilo de hoje. Mas uma das coisas que eu senti falta foi justamente a interação com vocês em relação ao cabelo, sabe? Eu fiquei lembrando da minha transição, do quanto a minha história foi impactando a história de vocês também. Ver vocês falando, né? Até, claro, até hoje, eu sempre recebo esse tipo de mensagem assim, Ana, você me ajudou a aceitar os meus cachos, a passar pela transição. Eu ainda recebo, claro, ainda recebo, porque eu ainda produzo, né, alguns conteúdos de cabelo, ainda tenho os meus conteúdos de cabelo aqui, mas de voltar a focar um pouco mais nisso também, sabe? Eu fui sentindo falta disso, de poder ajudar vocês nessa jornada, de poder resgatar a autoestima de vocês, também voltada nessa parte em relação a cabelo, a transição capilar, que foi como tudo começou, né? A maioria de vocês me conheceu por causa disso e começou a me seguir por causa disso, então eu quero voltar mais, assim, fortemente com isso, porque é inevitável, gente. Sempre que eu falo de cabelo, que eu posto um vídeo de cabelo, que eu falo, dou alguma dica, sempre dá mais engajamento, vocês gostam, vocês ficam pedindo mais. Então, acho que o que falta agora é meio que eu encontrar mais, assim, o meu lugar, né? Ai, gente, são tantas coisas que eu queria, que eu penso, assim, que eu reflito. Mas, enfim, é um pouco essa saudade, assim, de poder ajudar vocês em relação a isso, de fazer com que vocês enxerguem a beleza do cabelo de vocês, que vocês saibam, que vocês aprendam a cuidar. E talvez hoje, com a vida que eu levo hoje, né, com a rotina que eu tenho hoje, talvez eu consiga ajudar de uma outra forma, né? Eu entendo que hoje a minha rotina é um pouco mais corrida, eu não consigo fazer, talvez,
os tratamentos que eu fazia antes, as receitas caseiras, aquelas rotinas elaboradas, aquelas coisas assim, tudo mais. Mas ainda assim, eu continuo cuidando do meu cabelo, né? Eu continuo sendo eu, né? Eu continuo aqui cacheada e tudo mais. Então, sempre tem alguma coisa ou outra pra compartilhar. Ai, não sei, assim, eu tenho pensado muito sobre isso. Eu quero voltar a falar mais sobre isso, a trazer mais conteúdos. Então, por que eu tô falando isso aqui, né? Tanto pra eu me abrir meu coração e também pra ouvir vocês. No caso, ler, né? Eu quero ver os comentários de vocês. Eu quero que vocês me falem em relação a cabelo, a conteúdos de cabelo, transição capilar, voltando aos cachos, né? Tudo isso. O que vocês querem ver por aqui? O que vocês sentem falta? E sentem falta não no sentido de voltar a ser como antes, mas em relação ao que está por vir, né? O que vocês querem ver por aqui também, sabe? É rotina capilar? É penteado? Penteado eu sempre trago, né? Eu nunca parei, porque é uma coisa que eu sempre gosto, assim, muito de fazer e que... Na minha rotina corrida é uma coisa que eu acabo testando mais, né? Pra me facilitar. Mas assim, me contem o que vocês querem, se vocês querem dicas de transição capilar. Eu tenho relembrado muitas coisas da minha transição, muitas dicas que eu vejo que podem ajudar muitas de vocês que estão passando pela transição hoje. Enfim, me contem aqui o que vocês pensam, Me contem aqui que eu vou ler os comentários de vocês depois. Quero agradecer pelo carinho de sempre. Eu fiquei meio sumida dos vlogs, né? Tinha tempo que eu não postava vlog aqui no canal. A vida foi meio corrida por aqui nos últimos dias. Mas tudo já tá se ajeitando, tá bom? Então é isso, um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!